Pronto. Oi, gente, tudo bem? Boa tarde. Hoje, já que não tem nada para fazer, né, sabe? E hoje é dia de vacinação. Então, quem é pequenininho tem que tomar vacina. E já que o tempo tá muito chato, tá muito frio mesmo, eu estou desenhando, só que eu não tô desenhando assim com lápis, canetinha. Eu estou desenhando com esmalte, gente. Gente, eu coloquei esse tom aqui pra ficar meio com branquinho. E agora eu tô passando por cima e tá ficando desse estado aqui, ó. Aqui, ó. Cadê o sol? Você quer o sol? Você É. gostaria que o dia estivesse verãozão assim? Muito. Então tá. Tchau, gente. Boa tarde pra todos.